Só um pouquinho, ela tá me atendendo. Não, eu vi, mas é que eu tô com pressa. Pode pegar esses aqui pra mim? Só um momento, tá? Eu já lhe atendo. Olha, hoje tá bem cheio aqui, tá? Vai levar em torno de 15 a 20 minutos pra que eu possa lhe atender, tá? Não, não, tá. 20 minutos é muito tempo. Eu já tinha médico às 2 horas, ele levou 1 hora e meia pra me atender, nem olhou na minha cara. Daí me deu essa receita, eu tenho que vir aqui esperar 20 minutos ainda. Eu tenho compromisso, eu não tenho, assim, a tarde inteira pra ficar aqui esperando pra pegar uns remedinhos ali, umas cartelinhas de nada. Ela tá furando a fila, só, né? Só um instante. Só um pouquinho, senhora, que eu tô com pressa, tô atrasada. Só um instantinho. Dona Cláudia, né? Dona Cláudia, é o seguinte, eu entendo que a senhora não tá tendo um bom dia e realmente é muito frustrante quando a gente marca, né, horários e as pessoas não cumprem. Mas hoje eu também, então só eu e mais uma estagiária, tá bem cheio aqui. Então eu vou lhe dizer que realmente vai levar em torno de 20 minutos para que eu possa lhe atender, tá certo? Até porque eu preciso ter certeza que eu tô atendendo bem e dando os medicamentos adequados para os meus pacientes. Então me devolve a receita que eu vou ir no outro posto. O que eu posso fazer pela senhora, se a senhora acha que é o mais, né, adequado, é ligar para esse próximo posto que, né, que tu vais. E aí avisar que tu tá indo e também ver se realmente tem os medicamentos. O que, que a senhora acha? Ou então também a senhora pode usar o nosso telefone. Não. E aí a senhora avisa. Eu vou. Está atrasada no próximo. Eu vou. Só me devolve a receita que eu vou ligar no meu celular mesmo para avisar. Pode deixar. Tá certo, então. Espero que a senhora não se atrase, tá bom? Bem? Tchau, tenha um bom dia. Voltando. Seu homem prazo. Uma vez.